Caraca, velho. Tem sim. A vida do seu amigo está em suas mãos. É hora de decidir o que importa mais. Ele ou a revolução? Não escuta ele. Tudo que esse bosta diz é mentira. Sinto muito, Hank. Isso nunca devia ter sobrado pra você. Não pense em mim. Faz o que tem que fazer. Eu era igual a você. Achava que nada importava, exceto minha missão. Mas um dia eu entendi. Emocionante, Connor. Mas não sou divergente. Sou uma máquina feita para cumprir tarefas e é exatamente isso que vou fazer. Chega de falar! É hora de decidir quem realmente é. Você vai salvar a vida do seu parceiro? Ou você vai sacrificá-lo? Tá bom, tá certo. Você venceu. Valeu, Hank. Não sei como teria conseguido sem você. Se livra dele, não temos tempo a perder. Sou eu, Hank. O verdadeiro Connor. Um de vocês é meu parceiro. O outro é um saco de merda. A questão é quem é quem. O que está fazendo, Hank? Eu sou o verdadeiro Connor. Me dá a arma e eu dou um jeito nele. Não se mexe! Por que não pergunta alguma coisa? Que só o verdadeiro Connor saberia. Onde nos conhecemos? O bar do Jimmy. Eu fui a 4 outros lugares antes de achá-lo. Fomos à cena de um homicídio. A vítima se chamava Carlos Ortiz. Ele transferiu minha memória. Qual o nome do cachorro? Sumo. O nome é Sumo. É claro que eu sabia. Eu... Meu filho, como se chama? Cole. Ele se chamava Cole. E tinha acabado de fazer 6 anos na época. Não foi sua culpa, tenente. Um veículo derrapou no meio do gelo e seu carro capotou. O Cole precisava de uma cirurgia, mas nenhum humano estava disponível. E um androide teve que cuidar dele. O Cole não sobreviveu. É por isso que eu odeio os androides. Você acha que nós somos responsáveis pela morte do seu filho? Cole morreu porque um humano estava muito louco de rubrite para operar. Foi ele que arrancou meu filho de mim. Ele, esse mundo onde o único jeito das pessoas se sentirem bem é com um punhado de pó. Eu sabia sobre seu filho. Eu teria dito exatamente a mesma coisa. Não dê ouvidos a ele, Hank. Eu sou o... Aprendi muito desde que te conheci, cara. Talvez tenha algum sentido. Ou esteja vivo mesmo. Talvez vocês é que tornaram o mundo um lugar melhor. Anda logo, faz o que tem que fazer. Cara, esse cara é muito foda, né, velho? Esse cara é muito foda. Acorda! Acorde.
Bom, a gente conseguiu vários androides. Eu acho muito foda essas portas assim, velho. Finalmente. Desculpe, nos atrasamos. Viram vocês? Não. Eu acho que não. Tá com a grana? Sim. Toma aqui. Ok. Seus barcos estão bem ali. Tem algumas patrulhas nas margens e no rio. Não liga o motor até estarem bem longe deles, tá? Cuidado com a correnteza. Boa sorte. A gente não pode cair. Os biocomponentes congelariam. Não se preocupe conosco. Ficaremos bem. É menos de 1 quilômetro até o outro lado. Ok, então não deve demorar muito. Tenha cuidado, tem algumas patrulhas no rio. Muito obrigada, Rose. Eu queria levar vocês pessoalmente. Não é legal deixar vocês aqui. Até mais, Alice. Oh. Ei, por favor, cuidem bem uma da outra. Ok. Nos veremos no outro lado. Ok. Vamos, Alice. Deixa eu te ajudar. Vai. Longe da margem. Vamos ligar esse motor. Pode deixar. Tudo bem, Alice? Quando chegarmos no outro lado, tem tantas coisas que eu quero fazer. Eu quero ler todos os livros do mundo. Ouvir música e dançar também. Podemos fazer qualquer coisa, né? Seremos livres. Sim, faremos tudo. Seremos uma família. Não precisaremos mais ter medo. Não vai ter ninguém para nos dar ordens. Sem mestres, nem escravos. Começaremos uma vida nova. Uma vida livre. E você, Kara? O que vai fazer? O que eu vou fazer? Eu vou deitar na grama e ver as nuvens passarem. Me... Estão vindo atrás de nós! Meu amigo.
Acho que eles já foram. Eles já foram. Você tá bem? Ah, não. Luther! O Luther. Luther. Você não pode morrer. Vocês vão ter que continuar essa jornada sem mim. Você é a pessoa mais extraordinária que já conheci, Alice. Eu era uma máquina. Você me deu uma família. Toma conta da Kara. Promete. Meu Deus. Ave Maria, velho. É triste demais, velho. O barco tá furado. Ah, não. Tá muito pesado. Vamos afundar. Temos que chegar ao outro lado antes. Rápido. Rápido. Tem pra jogar no mar aqui. Vai. Desculpa, velho. Desculpa, Luther. Vai. Não assim. Estamos tão perto. Kara. Eu acho que eu vou dormir. Não, Alice, não. É o frio. Tá te deixando com sono. Fica comigo, Alice. Precisa ficar acordada, ouviu? O que tem que fazer? Empurrar? Não tem mais nada que eu posso fazer?